celular pra ter filmado um dia. Ah, tu não viu ação ainda não, foi? E da outra vez que tu fizesse, foi com o mesmo cara? Ele tava lá em Escada. Ah, ele mudou pra cá. Não, ele é daqui, mas só que tava em Escada, eu aproveitei, entendeu? Aí um amigo dele disse que é bem perto da rotatória, sentido Ilha Rabi. Eu sou andando de volts, desacostumado. Oi? Eu sou andando de volts, maneirinho, isso aqui, um peso da bexiga. Quase que eu não tirava da garagem. Oxi. Ainda não. Eu acho que ligou. Rota? Ah. Agora é sentido de Serra B, né? Agora, aqui é sentido... É.
Isso aí não sei o que, 85. 85, né? Moto 85. É, rota 86, né? É, moto 85. É, bora ver, bora andar. E que rota 86 é essa? Oi? E que rota 86 é essa que não tem aí? É aí mesmo? É. Falasse com ele? Falei. Ele não tá não, porque é o funcionário dele. Não, é o problema. Se eu botar o descanso aqui. Se eu botar o descanso aqui, é porque aqui tá inclinado. Eu vou ter que botar ela assim. É. Puxo. Vou fazer a volta aqui.